siamo d'acqua. Devi sentir muito parecido a esse amor. O que é esse amor d'acqua? Deve sentir muito parecido a esse amor. Esse amor com paixão.
Ele vai engolir o minhoco. Eu tava bonito e lembrando, né? E? Ele vai imitar aqui a um filho. Igual ele. Underwater love, the way I feel it.